Olá, tudo bem? Como vocês já sabem, sou a Mari Gonçalves, sou administradora do fã-clube Eduardo Costa na Europa no Facebook e Eduardo Costa Coração de Ouro no Instagram. Hoje estou aqui em Lisboa, para filmar o show do Eduardo, para fazer uns vídeos e umas fotos para vocês, porque afinal o fã-clube é vosso, eu apenas administro. Também estou aqui em nome da Rádio TV Oeste, que é uma TV rádio no Brasil, que me pediu também para fazer esta cobertura. Neste momento estou a ter com o cantor Eduardo Costa, que gentilmente nos abriu uma exceção e vai receber algumas fãs no seu hotel. E isso só demonstra o quanto Eduardo é um amor de pessoa, o quanto Eduardo é um ser humano excepcional. Um grande beijinho para o cantor Eduardo Costa e para toda a sua equipe, que foram super atenciosos. Então, logo à noite, no Coliseu dos Recreios, em Lisboa, às 21h30. Um grande beijo.